Cara, fala povão! Finalmente, vamos começar uma nova série do canal. Deixa eu descer aqui. Estão os meus jogos de PS4, né? Esse aqui, obviamente, é para jogar um dia com o Tony, né? Eu não sou muito fã desse jogo, mas eu admito que é um bom filme. Esse aqui eu tenho que jogar um dia. Esse aqui eu não curti muito, apesar dele ser de horda também. E esse aqui eu não terminei até hoje porque o jogo tá em inglês. Mas quem sabe, né? Quem sabe? Anunciaram o remake. O remaster para PC e PS4, né? Quem sabe não sai um remaster do Star Ocean 5 também para PC, que sai com outras legendas. Ó, o Seran Kagura, um extra do Peach Beat Splash, o próprio Peach Beat Splash, mas hoje nós vamos jogar esse Tales of Berseria. Deixa eu ver como que tá as minhas conquistas desse jogo até o momento, né? Eu não fiz tudo, obviamente, né? Onde que eu faço tudo num jogo, né? Caramba, meu PS4 tá demorando para carregar, hein? Tá bom, não carregou. Ah, é só apertar para baixo, eu acelero. Tá aí a tela de início do PlayStation 4, né? Ô, demora! Meu videogame morreu, mano. Ah, agora resolveu aparecer. 45% de conquistas? Ainda bem que eu não ligo pra essas porcarias, né? Vambora. Tá, aqui no início eu vou deixar a abertura rolar, né? Normalmente eu corto a abertura. Só que, velho, o YouTube já tá me ferrando, cortando monetização de tanta coisa minha que eu já não tô nem ligando mais pra grana que eu poderia ganhar do YouTube, cara. A única coisa que eu poderia contar é com o auxílio de vocês no Super Chat, né? Então, opa, pera aí, vamos dar um corte aqui pra rolar a abertura. Beleza, agora que passamos por essa música épica, vamos dar início ao gameplay. Deixa eu ver aqui, obviamente vamos jogar no New Game Mais, né? O meu intuito aqui no canal é trazer entretenimento para vocês e não a minha sofrência, né? Afinal de contas, que eu tive que terminar o jogo de maneira normal antes de poder fazer o gameplay, né? Beleza, vamos carregar esses dados aqui. Precisa ter pelo menos um arquivo de jogo terminado, né? Beleza. Claro, agora vai aparecer a lista de coisas que eu vou ter que acionar, né? Cara, esses 3.200 pontos aí não serviu para quase nada. Mas de qualquer forma, eu vou ter que fazer um corte aqui para vocês não terem que ver eu acionando um por um, né? Depois eu mostro para vocês quais que estão acionados. Um segundo. Beleza. Agora que eu terminei aqui, né? Tinha poucos pontos, então são poucas coisas que a gente pode acionar. Note que
Tirando esse reaproveitar a biblioteca que custa zero, vamos colocar aqui embaixo o que mais que eu vou poder aumentar, né? Velocidade de aprendizado das artes, expandir a capacidade de itens, isso aqui é extremamente importante. Eu sofri muito com falta de itens quando eu joguei da primeira vez, mas foi só na Ex Dungeon, no gameplay normal foi de boa. É, sempre errante, né, para aparecer mais fodões durante as lutas. É, duplicar experiência, claro. Não dá para acionar o triplicar e causar 6 vezes, né? Porque se juntar o 2 com o 3, você vai para 6 vezes. Porque ele meio que um multiplica o outro. E dobrar gaude, aumentar 1.000 pontos de HP. Muito bem, era só isso. Não é, dessa vez é o new game mais bem pobre que eu vou fazer aqui. Mas já é o suficiente para facilitar nosso caminho. Vambora. すでにゴーマに。ここに隠れろ、ベルベット。俺はセリカを助けに行く。これを持っていれば大丈夫だ。セリカが魔法をかけてくれた生きる勇気をくれるリンゴだ。本当？本当さ。俺が嘘をついたことがあるか？セリカを助けたら迎えに来る。いいか、怖くてもくじけるな。何があっても諦めるんじゃないぞ。絶対諦めないよ。私はラフィーのお姉ちゃんで兄さんの弟子だもん。あの日から世界は変わった。魔物に疲れた人々。
人間を食い殺す地獄に、絶望に凍りついた私の心が感じるのは、血まみれの肉の味と、あの男への憎悪だけだ。起きて、ラフィー。朝だよ。おはよう。もう、ラフィーって呼ぶのやめてってば。子供っぽい。いきなり文句とは、調子いいかな？ちょっと熱があるわね。今日はおとなしく寝てなさい。ちょうど新しい薬が届く日だし。僕岬に行くつもりだったのに。ダメ、今日は我慢。本くらい読んでも。ベルベットを困らせるな、ライフセット。そんなつもり。アーサー兄さん、もう巻き割りを？ああ、一冬分やっておいたよ。だが、出かける用ができてしまってな。薬の代金は少し待ってもらってくれ。なら、私が稼いでくるよ。ウリボアを何匹か狩れば、薬と交換できるでしょ。お前一人でか？アーサーの先君その一。作戦は堅実に、対応は柔軟に。わかった。弟子の腕を信じるとするか。すまんが頼む。ごめんね、お姉ちゃん。ごめんもすまんもなし。家族なんだから、当然、でしょ。では、行ってくる。お粥を作ってあるから食べてね。夕方前に戻るから。わかった、気をつけてね、お姉ちゃん。Beleza. Ah, agora vai começar. Claro, né? Como todo Tales of, ou melhor, nem todo Tales of, né? Mas alguns começam com ritmo mais frenético e outros começam mais tranquilos, como esse aqui. Apesar de que eles meio que estão mostrando esse começo do jogo aqui como se fosse só lembranças, né? Porque já aconteceu tudo que tinha que acontecer de ruim, já aconteceu. Tá, vocês estão vendo um ponto de exclamação verde ali na cabeça dele, né? Vamos abrir o mapa. No caso... Opa, apertei o botão errado. O botão grandão do controle do PS4 agora, ele é o botão de menu. É, a gente não abre mais o menu do jogo apertando o triângulo como antigamente. Porque... Agora nós vamos usar todos os botões durante o gameplay, não tem? Nos combates agora nós vamos usar os quatro gatilhos básicos aqui. Triângulo, círculo, X e quadrado. Mas enquanto a gente não tá na luta, o mapa do jogo é com... Deixa eu virar a Velvet aqui. Tá, com L a gente corrige o ângulo da câmera, né, pro lado que ela tá virado. Aí eu posso mostrar pra vocês ali o ponto de exclamação. Segurando L2 e apertando pra cima com o analógico direito, ou pra baixo, você dá um zoom no mapa. É, eu optei nesse jogo aqui por gravar ele a 1080p 30 quadros, que é o máximo que a minha placa de captura nova aguenta, não tem? Vai ficar com metade da taxa de quadros, mas vai ficar com a qualidade de imagem no máximo. E acredite, cara, a 720 vai fluir melhor, mas vai borrar bastante a imagem. Então, agora que vocês viram ali, né, o ponto de exclamação no mapa, é só pra vocês saberem que nesse jogo aqui nós somos obrigados a acompanhar alguns diálogos para poder seguir em frente. Se você não assistir a alguns diálogos obrigatórios, simplesmente o objetivo do jogo não aparece. Então vamos deixar rolar aí as ceninhas de diálogo, né? Você sabe que a ceninha de diálogo tem uma importância a mais quando tá dublada, né? Quando a ceninha não é dublada e você sabe que é uma conversa normal. Tá, o balãozinho em cima dele ali tá com a boca aberta, então quer dizer que ainda tem algo pra falar. Só que agora já é uma fala completamente normal, né? Agora sim. Terminamos de falar tudo o que tinha que fazer. Apertamos R para olhar ali em cima e saber qual que é o nosso objetivo. Temos que caçar javalis espinhentos. Lá no bosque tranquilo. Cara, bosque tranquilo com javalis espinhentos atacando a gente, né? Tá certo. Se ainda fosse algum bicho pacífico, cara, que a gente vai pra cima dele... E ataca, né? Mas nem isso. Os bichos realmente vão pra cima da gente. Tá, eu nem me lembrava de ter um item aqui em cima, cara. Deixa eu ver qual foi. Alho? Ah, então tá.
Nós vamos aprender um pouquinho. A gente vai aprendendo aos poucos sobre o jogo, né? Só deixa eu ver. A gente, cara, não tem nenhum momento do jogo que nós usamos essa porta, cara. Ela tá aí só de enfeite. Mas a casa da Velvet é bem pequenininha, de boa. Tá, agora ele vai falar sobre o minimapa. Pressione quadrado para exibir o mapa, tá? Isso eu já mostrei. Pressione R1 para exibir o objetivo, tá bom? Cara, olha a riqueza de detalhes que tem a mais nesse jogo. Cara, ainda estão usando o motor do Tales of Chillia. Ainda estão usando o motor do Chillia. Ó, o efeito de sombra. A sombra tá um pouquinho serrilhadinha, mas como a gente não vê os personagens de perto o tempo todo, então a gente nem repara muito nisso. Tá, aqui é o túmulo da irmã da Velvet, que morreu. Provavelmente ela morreu naquele evento que vocês acabaram de assistir na primeira ceninha do jogo. Onde ela e o irmão dela foram deixados para trás, né, pelo cara. De repente saiu aquela energia gigantesca lá na frente. Quando eles chegaram lá, tinha o corpo de uma mulher voando. Aquela ali era a irmã dela. Aí você pergunta, ué, mas por que que tem duas lápides? Pois é, vocês vão saber por que que tem duas lápides. Deixa eu ver, aqui em volta não tem mais nada. Então, se vocês estiverem estranhando a fluidez do jogo, realmente está pela metade, pessoal. Eu optei aqui pela. Aqui no começo do jogo eu optei por qualidade de imagem do que por fluidez. Mas a gente só fica andando pelo cenário de maneira normal, a câmera nem se movimenta muito rápido. Tá, já apareceu ali um diálogo pra gente fazer. Tá, isso aqui me lembra um pouquinho o Zelda Twilight Princess, né, cara? Apesar da gente ter uma vila gigantesca com muito espaço, a casa do protagonista é do lado de fora, um pouquinho afastado da vila. Dá até pra ver lá, ó, o telhado da casa dela. Muito bem. Agora com o triângulo que se aciona as ceninhas de diálogo, né? Ceninhas de diálogo que costumavam ser com Select, né? Então, esse Talisof aqui, eu não sei se esse vai virar o novo padrão, cara. Usar todos os botões principais no combate, ao invés de ficar apertando direita ou esquerda com o botão, não tem para acionar uma magia diferente. Tenho que confessar que, apesar de ser estranho no começo, depois que você se acostuma, cara, a ter um botão certo para cada técnica, fica muito mais fácil. Ah, e por falar em técnica, já vamos organizar isso agora, né? Eu não sei como é que a maioria das pessoas joga por aí, mas. Tá, aqui já tem uma daquelas conversas obrigatórias, né? São três. Mas já vamos organizar isso aqui logo só para vocês entenderem como que eu uso o meu sistema. Ó, vocês estão vendo os botões básicos aqui, né? Você pode equipar quatro técnicas em cima de cada botão. Aí eu pego as cores das técnicas, né, para fazer a combinação. Então o que eu faço? No X, já que o X é azul, eu coloco técnicas de água. É só você olhar ali, ó. Pé cortante. A capacidade desse ataque aí é foco, né? Então por enquanto eu acho que a gente nem tem. Aí, ó, a gente tem um movimento elemental aqui. Deixa eu ver. Nós não temos nenhum movimento de água. Então vamos colocar essas técnicas aqui de foco, tudo no X. Pra gente encontrar com mais facilidade, tá? Aqui no quadrado eu colocaria técnicas de fogo. Aí, quadrado não, no círculo. Aí o quadrado, ele não é amarelo igual o símbolo ali da terra, né? Mas ele é o único botão do controle que tem cor diferente. Então eu coloco todas as habilidades de terra no quadrado. Tá, não tem mais nenhuma? Beleza. Pelo menos a gente começa o ataque inicial com o elemento correto. E no triângulo, que é verde, o botão, colocamos uma habilidade de vento. Então é assim que eu vou organizar as técnicas. Todas as de vento no triângulo. Que aí, se o inimigo for fraco contra aquela técnica, meu amigo, você já faz um combo completo só com as técnicas certas, não tem? As técnicas de terra no quadrado, as de fogo no círculo, ou no bola, como eu sou acostumado a falar. E todas as técnicas de água ou gelo, né, que costuma ser igual, tudo no X. Então, é só a maneira básica que eu organizo as coisas. Nós vamos ser obrigados a acompanhar todas essas ceninhas de diálogo, né? Mas é de boa. É até tranquilo, já que você pode movimentar a câmera durante as ceninhas. Você pode até dar um zoom na Velvet, olhar o cenário. Olha, eles conseguiram fazer pelo menos esse primeiro cenário aqui, fica espetacular, cara.
Ainda mais a 1080p, né? Eu pretendo deixar os meus jogos de PlayStation 3 todos nesse nível aqui com o M-Cable, né? O M-Cable vai filtrar os meus jogos de Play 3, então eles podem atingir um nível de antes serrilhado, talvez próximo desse aqui. Lembrando que esse aqui que vocês estão vendo é a versão de PlayStation 4 que não tem filtro, né? Então, ó, se vocês olharem ali na frente, ó, o chão, dá pra ver um movimento, né? Uma deslocação do cenário que é causada por falta de filtragem. Mas, cara, isso é um incômodo muito pequeno, não tem? Só do jogo estar com resolução nativa de 1080p já fica muito mais bonito, não tem nem como comparar. Se eu conseguir fazer os meus jogos de Play 3 chegarem a esse nível, cara... eu pretendo fazer as histórias extras lá do Chilea 2, né? Eu tinha até falado sobre uma historinha extra do Chilea 2 que eu achava que era um capítulo individual do Júlio ou da Mila, não tem? Mas depois que eu terminei o Chilea 2, eu descobri que aquilo ali é um capítulo extra que depois que zera que aparece. Então... ali o Javalis Espinhento. Não. Esse aqui não é Javalis Espinhento. Esse aqui é aquele porco que lá no Chilea 2 os personagens descobriram que tem uma diferença entre eles, né? Que só pode ser percebida pela mancha e pela orelha, né? E que se você pegar o porco errado... Opa! Beleza. Eu tive que interromper porque ligaram aqui pra mim. Aí os personagens descobriram, né? Que se não soubesse a diferença certinho entre os porcos, você podia pegar um com carne venenosa, né? Na hora o Alvin falou que nunca mais ia comer carne de javali espinhento, cara. Opa, peraí. É aqui mesmo que a gente tem que ir? Não. Eu tô tentando me guiar pelo mapa ali, mas eu nunca fui muito bom pra ficar olhando o minimapa na tela, né? Muito bem. Então, como eu tava falando, né? Dá pra falar... Ó o gráfico que eles conseguiram com o motor do Chilea, cara. Só que eu acho que já tá na hora de trocar o motor, cara. Principalmente pela modelagem dos personagens, né? A Velvet, cara, ela é praticamente a Mila. A Mila de cabelo preto, se vocês olharem bem. Claro, ela tá com a aparência inicial dela, né? Depois que ela passar por toda essa parte inicial e se transformar na personagem que a gente conhece, aí ela vai ficar mais parecida com a Mila do que nunca, velho. Mas, assim, eu acho que esse motor gráfico aqui já deu o que tem que dar. Mas como eu tinha falado em outros gameplays... O motor que eles tinham criado para o Tales of the Abyss lá no Play 2, ele foi utilizado para o Vesperia no 360 e no Play 3, foi utilizado para o Sinfonia da Off the New World e foi utilizado no Graces, cara. Só depois que criaram o motor novo, que é o que a gente está vendo aqui, não tem? Então, talvez ainda tenha mais um Tales of feito nesse motor antes da Namco trocar. Só que assim, sempre tem um risco de que se ela trocar o motor gráfico, sempre pode acarretar algum problema, mas eu não me lembro de algum Tales of que tenha saído com problemas, né? O Tales of Chilea era um motor completamente novo e o jogo rodou muito bem, obrigado, né? Então, vamos aguardar aí que a Namco... Se bem que assim, não há necessidade de criar um motor gráfico mais realista, né? Quando eles passaram do motor gráfico que fizeram o Graces pro Chilea, não teve um aumento de realismo. Ele só deu uma corrigida na proporção dos personagens e os cenários eram renderizados todo em 3D, né? Então, se a Namco criar um novo motor gráfico, não esperem que haja uma mudança gráfica significativa. Véio. Provavelmente pode ser uma implementação de algum tipo de efeito que não dava para fazer nesse motor, né? Talvez seja isso ou algum outro tipo de efeito, mas ainda assim seria bom trocar o motor para mudar a aparência dos personagens, né? Já, cara, nós chegamos num ponto em que para onde você olhar aqui, você vai ver o Tales of Chilea. Tá, já terminamos a conversa aqui. Deixa eu ver, tem sempre uns itens espalhados pelo cenário. Tá, isso é uma casinha que eu acho que nem dá pra gente chegar lá, ou dá? Tem um mapa ali, eu acho que dá pra gente passar na frente dela, mas entrar não dá não. Tá, ali atrás tinha aqui a entrada da cidade, né? Só que esse lugar tá bloqueado agora porque os caras isolam a cidade por causa da quantidade de monstros que atacam, né? Só que é aqui que nós temos que vir agora. Deixa eu ver... Beleza. Antes da gente sair pra começar a ação, caçando javalis espinhentos,
E curtam aí a nova programação do canal. Um minuto, pessoal. Beleza? Agora que vocês curtiram a programação do canal, vamos sair aqui e começar a jogar um pouquinho, né? Agora vai ter um pouquinho de gameplay. Chegamos na Mata Tranquila. Floresta com cores de outono. E pior que tem mesmo, né? Na verdade, a vila toda tem cor de outono. Tá? A gente pode ir ali em cima, né? Vocês estão vendo no mapa que dá pra chegar nessa parte de cima, mas por enquanto nós não temos como pular aquele buraco. E eu acho que nem dá pra subir cachoeira acima, né? Os personagens nem... A colisão nem funciona, né? Cara, a riqueza de detalhes tá muito maior do que o normal, né? Esse jogo aqui possui uma versão de Play 3, mas ela ficou só no Japão. Então, mas assim, ainda deve existir vídeo no YouTube comparando as duas versões, não tem? Talvez a versão de Play 3 ela perca só na resolução mesmo. Os caras podem ter dado uma aperfeiçoada no motor e o jogo roda melhor. Tá, agora nós temos que vencer alguns javalis espinhentos. Tem um ali. Beleza. Tô segurando o R aqui pra aparecer as informações do bicho. E apertando bola você vê a foto, né? E mais informações sobre ele. Tá, ele não tem fraqueza. A gente segura a defesa aqui com L. E aí podemos fazer as esquivas ou os dashes, né? E tudo. Tem aqueles cristalzinhos do lado da foto da personagem ali. Que eles determinam como que a gente vai atacar. Beleza, eu vou atacar só com X. Já que eu coloquei três técnicas aqui no X, né? Tá, ele não é fraco contra essa técnica aí. Vamos atacar com bola. Agora com o quadrado. As técnicas são meio parecidas aqui no começo, né? Vamos atacar com o triângulo. Tá, com o triângulo ela faz um ataque que... Ela começa a fazer um ataque que é bom pra pegar inimigos mais altos, né? Vocês perceberam que os cristalzinhos azuis aumentaram a quantidade? Aqueles cristalzinhos ali determinam quantos ataques você vai poder fazer de uma vez só, não tem? É como se fosse os pontos de atributo desse jogo. Só que, como ele tem alguma coisa a ver com a alma dos inimigos, né? Como se fosse pontuação de cristais de alma... cada vez que você mata um inimigo durante a luta, você ganha um cristalzinho novo. Então, quanto mais inimigos você vence durante o combate, maior é o combo que você vai poder fazer nos outros. Só que assim, tem a desvantagem, né? Se você tiver apenas um cristalzinho ali, você só vai poder fazer um ataque e vai ter uma habilidade muito importante que a gente ganha lá na frente, que precisa pelo menos sacrificar um desses cristalzinhos para poder fazer. Então, vai ter umas lutas lá na frente que vamos ter que focar e matar os inimigos antes de fazer os combos verdadeiramente grandes, não tem? E você tem que ter certeza que depois de sacrificar um desses cristais para fazer o combo maior, aí o buraco. Depois de sacrificar o cristal e fazer um combo maior, você tem que ter certeza que você vai matar o inimigo para poder já recuperar esse cristal e continuar fazendo combo nos outros que faz, né, o sacrifício e continuar fazendo combo grande neles. Aí você mata mais um, recupera o cristal, vai lá e faz um combo e sacrifica outro cristalzinho pra prolongar o tempo do combo. Tá, eu tô achando que combo com círculo aqui é a melhor coisa que a gente pode fazer agora no começo do jogo. Mata, vai. Não precisa deixar todos os cristais recuperarem, não. Se um deles carregar de novo, você já pode fazer um ataque a mais. Aí só pra finalizar a luta, né? Tem mais algum aqui? Tá. Aqui tem um daqueles obstáculos que tem que quebrar com algum movimento, né? Nos estire a gente podia quebrar essas pedras aqui com uma super porrada feita pelo Sorei com a habilidade da Edna, né? Tá, acabou os inimigos aqui? Acabou. Beleza. Conhece esse lugar aqui? Vocês acabaram de ver esse lugar lá na primeira cutscene do jogo. Foi aqui que tinha um monte de bichos mortos, o cara tava ali na frente.
e tinha o corpo de alguém ali em cima, lá naquele altar, flutuando, né, no ar. Tá, os bichos estão aumentando status durante o combate, cara. Os javalis espinhentos da floresta usam movimentos de aumento de atributo, cara. Que perigo esses bichos. Muito bem. Tá, praticamente esses bichos não são... Eles não têm nenhuma fraqueza, né? Eles não têm nenhuma fraqueza. Beleza. Pelo menos atacando com um quadrado, ela faz uma estrelinha ali que é bom pra pegar em vários inimigos. Carne de javali espinhento, peguei 2. Acabou? Por enquanto acabou. Tá, vocês perceberam que a... Opa, tem um ponto de exclamação ali. Tá, esse lugar aqui é até um pouquinho grande. Até porque vai ter alguns eventos aqui, né? Cara, eu vi aquele matagal ali na frente, achei que fosse um inimigo, ó. Esse matagal diferente aqui. Muito bem. Vamos ali. Então, como vocês puderam ver lá na primeira abertura, né? Aconteceu alguma coisa nesse lugar quando a Velvet era criança ainda. E ainda tem muito mais pra acontecer. Esse buraco aqui é... Ele é a chave de uma coisa importante que tá acontecendo na história desse jogo. E aos poucos a gente vai descobrir por que isso aconteceu, como isso aconteceu, né? E quem tá por trás disso. Tá, eu não vou nem dar a volta nesse cenário agora. Pera aí, é melhor dar a volta, né? Pode ter algum item normal aqui. É sempre bom olhar pra trás. Atrás desses pilares costuma... Os caras posicionam aqueles itenzinhos básicos bem atrás dos objetos por onde você está passando, cara. Aí se você não passar e olhar para trás... Você acaba deixando algo. É, mas aqui no começo do jogo realmente não tem nada. Deixa eu ver, eu tenho que retornar agora para Abal. É Abal? Sim. Retorne à loja de Abal. Eu tenho que entregar esses javalis espinhentos para ele, ou só a pele deles, nem sei, para... Pra conseguir o dinheiro e comprar os remédios do irmão dela, né? O irmão dela tá sempre doente, cara. E logo vocês vão saber o porquê. Oh, outro javali? Tá, vamos ver se a gente consegue algum item extra, né? Caramba, o javali tá defendendo. Não, ele não tá defendendo. É que ele tá... Eu tava atacando ele com uma técnica que ele é resistente. Você sabe que quando... Pra vocês saberem, né? Quando o número de HP do inimigo tá sendo mostrado dessa forma normal, é uma técnica comum que você tá acertando ele. Se o número sair vermelho, é porque você tá atacando ele com uma técnica que ele é fraco, não tem? Você tá causando dano adicional. E se o número do HP sair azul, quer dizer que você tá atacando ele com uma coisa que ele, com uma técnica que ele é resistente e você tá causando dano mínimo nele. Já dá pra fazer encontro duplo? Não. Ô, caramba, os bichos não deram tempo de eu atacar. Pera aí, como é que tá o sistema desse jogo? Deixa eu ver aqui. Apertando o botão grande do... Aquele botão grandão do PS4, você abre o menu, né? Já que agora os botões normais estão todos pra... Deixa eu ver... Tá no semi-automático? Tá bom. Semi-automático é o padrão. Tá... Com X você escolhe as opções, né? Estratégia... Por enquanto eu só tenho goma de maçã. Caramba, eles me atacaram juntos, cara. Olha lá, você viu que... Ah tá, eu tinha esquecido de explicar outra coisa. Isso é uma coisa que o próprio tutorial do jogo vai te ensinar. Se você atacar o inimigo estando com nenhum cristal cheio, o seu personagem ainda vai atacar. Só que ele vai soltar um ataque tão fraco que as chances do inimigo defender ou contra-atacar vão ser altíssimas. Então, só solta um ataque extra, assim, sem ter barrinha, sem ter o cristalzinho, né, sem ter ponto de atributo. Você só deve soltar esse tipo de ataque quando seus companheiros estiverem atacando a máquina e atordoando ele, não tem? Ih, deu treta, mano. A vingança dos javalis espinhentos. Você vai aguentar com tudo isso? É, isso aqui vai contar praticamente como a primeira luta de chefe do jogo, né? Cara, vocês devem estar achando que o volume está muito baixo, né? Mas eu fiz o teste de som aqui e percebi que
deixar o volume desse jogo em 10 fica muito alto na hora dos combates, não tem? Então, é melhor deixar ele com volume normal na hora da batalha e muito baixo na hora da cutscene. Que pelo menos em um deles... Cara, nem daria pra me escutar falando durante as lutas, né? É o que aconteceria. Só que na hora das cutscenes... Nas cutscenes principais eu vou aumentar o volume, não tem problema não. Shalit! Taimashi no waza! Jifu to fuan, teki e no doujou, shouri no kanki. Omae wa kanjou ga yutaka sugiru. それではいつか破滅するぞ。ああ、この子の長所でもある。え、分かってるさ。だがそれでは。兄さん、アーサーの戦訓その4だよ。勝利を確信しても油断するな。あ、はい。ともかく、これでライフセットの薬代を払えるだろう。売る方の売り場は、俺が先に店に届けておこう。先に？会う予定だった知人が遅れていてな。おそらく今夜は帰れない。それを伝えに来たんだ。薬はお前が受け取ってくれ。うん。もう一つ。村の近くでゴーマの群れを見た。万が一襲われたら迷わず逃げるんだ。ううん、ゴーマが来たって私が。ゴーマと戦えるのは大魔師の力を持つ者だけだ。それが現実の断りだ。感情ではどうにもならない。私も慣れないのかな、大魔師に。なぜ鳥は空を飛ぶのだと思う？なぜって、飛ばないと餌を捕まえられないし。大魔師になるには特別な才能が必要なんだ。だが、それを持った人間はもうほとんどいない。はい。明日はセリカたちの命日だ。なるべく早く戻るよ。うん、お姉ちゃん直伝の騎士を作って待ってるから。Muito bem. 413 de experiência. Nossa. É, eu só tô dobrando a experiência, então na verdade eu teria ganhado 200 e pouquinho. Esse Talisof aqui, ele não é o Talisof mais difícil para ganhar nível, cara. Ele tá entre os fáceis também. Claro que é muito difícil algum JRPG ser mais fácil de upar do que o Chile A1, né, cara? No Chile A1 você não só ganha nível com facilidade logo na primeira jogada, como você ainda pode upar as lojas, né? Então, upando loja de armadura e de arma, você se torna absurdamente poderoso logo no começo do jogo. Mas, deixando isso de lado, esse Talisof aqui também não é muito difícil de upar. Deixa eu ver... Agora vamos voltar lá para a cidade. Já estamos com as carcaças de javali espinhento para levar. Ou melhor, ele tá levando, né? A Velvete agora vai ter que cuidar de arrumar os remédios pro irmão dela. Você percebeu que... Na hora que ela venceu, a emoção dela fez a malevolência do bicho aumentar. Quase que aquele javali espinhento virou um infernal, cara. Eles não chamam de infernais, necessariamente. Mas lembre-se que esse Talisof aqui, ele se passa... Bem, segundo alguns sites, ele se passa 200 anos antes do Zestiria. E segundo outras fontes, ele se passa 1000 anos antes. Então, eu não tenho certeza ainda, né? Talvez alguns de vocês possam esclarecer isso melhor aí nos comentários. Mas foi aqui que começou todo
toda aquela história de... que toda aquela história que a gente tem nos Estíria, não tem? Sobre os pastores, essas coisas. Aqui a gente até vai descobrir quem é o... quem foi o primeiro Lorde da Calamidade. Lembra do Lorde da Calamidade, o chefão final dos Estíria? Pois é, aqui vai ter ele também, rapaz. Vocês vão ver quem é. Vocês vão ter uma surpresa. E se alguém já souber, não vai dar spoiler aí no comentário, né, pô? Sacanagem ficar dando spoiler. Tá, tem um pente aí que a Velvet queria. Mas também tem aquela bússola de 45 quilos ali que o irmão dela quer, né? É, eu já vou... antes de eu voltar pra casa dela, eu já vou finalizar o vídeo, porque esse aqui já deve estar bem grande, né? Pra um primeiro vídeo, né, só pra uma introdução do jogo já tá bom. É, cara, eu não sei se essa aqui vai ser uma série anual igual as outras, né? As outras séries do meu... os outros gameplays de Tales of duram pelo menos uns 10 meses a mais de um ano, né, cara? Porque... e olha que eu faço episódios longos, né, mas... JRPG é assim mesmo, pessoal. É vídeo longo pra caramba, gameplay com muitos episódios. Mas vale a pena, né, cara, pela história. E dessa vez estamos jogando totalmente em português, então... tranquilo. Eu já tô até vendo um easter egg ali, né? Vocês viram aquele cachorro, mano? Aquele cachorro provavelmente é aquele mesmo que aparecia lá no Berseria, né? Pelo menos o modelo 3D do cachorro é o mesmo. Mas... pera aí. Beleza. Tá, dessa vez era o Tony ligando, avisando que já tá chegando. Que é mais um motivo pra encerrar o vídeo, né? Velvet já tá acertando as coisas com o pessoal, mas parece que ainda tá com algum problema pra eles conseguirem... pra ela conseguir o remédio, né, pro Life Seto. Ô nominho, hein? Quando você pensa que os japoneses já tem nome complicado, eles vão lá e misturam pronúncia japonesa com nome fictício ocidental e vira uma bagunça, né? Eu sempre falo pro Tony, cara, existem três inglês no mundo. Inglês, o inglês original, né? Inglês, aí o inglês norte-americano e o inglês japonês, que é, de longe, o mais difícil de todos, né? E o que rende mais piadas também. Então, vamos... deixa eu ver, agora a gente já tem que voltar pra casa? Tem mais alguma coisa? Nossa, tem duas conversas pra fazer aqui. Beleza, então antes de eu... eu vou salvar aqui... opa, tem um baú. Baú de prata ainda. Cara, esse baú tava aqui quando eu... quando eu passei da primeira vez, eu acho que tava, né? E eu ignorei ele, eu... é, na verdade eu nem vi. Deixa eu ver, vamos procurar um ângulo bom pra gente encerrar. Tem um save aqui. Aí no próximo vídeo a gente conversa ali com o pessoal na casa. Já dá pra ver que tá ficando tarde já, né? Já, cara, o vídeo demorou tanto que já tá tardezinho no jogo. Então, vamos entrar aqui rapidão nas opções. Vamos em equipamento. Anel de resistência. Defesa com ars mais 5. Beleza. Aqui não tem nada. Aqui também não. E a arma básica da Velvet. Uma espada que fica presa no braço. Bem interessante. Muito bem. Já tá até entardecendo no jogo de tão longo que o vídeo tá. Então é isso aí, povão. Série nova no canal. Alguns de vocês já sabiam, outros não, mas tá aí. Tales of Berseria, totalmente português, versão de PlayStation 4, a 1080p 30 quadros, né? Que infelizmente é o máximo que a minha placa aguenta, né? Eu queria fazer a 60, mas até que tá de boa, cara. Vocês viram os combates lá que fluíram até bem, né? Então... já vou deixar, nesse exato momento vai entrar aí na tela os cards com os outros dois gameplays principais do canal. Valeu, povão. Fui.